Muito obrigado. Eu que agradeço. Muito obrigado. Estamos juntos. Um prazer. Parabéns pela entrevista. Obrigado. Meu guerreiro, esse momento é muito importante para nós. Olha, mais uma, mais uma. Com certeza. Vou baixar para ficar do seu tamanho. Muito obrigado. Dá um abraço. Estamos juntos, campeão. Muito obrigado, trazer a vitória. Guerreiro, é muito importante porque hoje em dia eu estou fazendo um trabalho muito legal, né, cara? Reconhecimento está sendo muito gratificante. Fala com vocês. Vamos lá. Agora vamos fazer outro. Mais um aqui. Tchau. Tá bom. Não, peraí. Não, foi.